Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e solta os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, esses vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda de Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem, e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas com ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solomon. Como é alta a serra de Bazã, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? O Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo.
E depois, logo em seguida, aos líderes de Zebulon e Nazar: mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etíopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está nos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Ah, mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia: os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Ué, por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros.
Ele recebeu presentes, até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está nos céus. Como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas,
por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. Ah, o nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Ó, louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá, com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está nos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor.
Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? O Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazar. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando os seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo.
e depois, logo em seguida, aos líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem, e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazã, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? O Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros.
Ele recebeu presentes, até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá, com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, o templo que teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas,
por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Ué, por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazã, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. Ah, o nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Ó, louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor.
Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazã, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? O Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando os seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo.
E depois, logo em seguida, aos líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Ah, mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem, e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Ué, por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazã, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros.
Ele recebeu presentes, até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos Céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Povo, cantem louvores a Deus. Cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas por
causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Ué, por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazã, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. Ah, o nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Ó, louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos Céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor.
Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia: os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? O Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo.
E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera, ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos Céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Ah, mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Ué, por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros.
ele recebeu presentes, até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas, por
causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Ué, por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. Ah, o nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Ó, louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está nos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor.
Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem, e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? O Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando os seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo.
E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que os teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam-lhe as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Ah, mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Ué, por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros.
Ele recebeu presentes, até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, o templo que teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Povo, cantem louvores a Deus. Cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas,
por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Ué, por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazã, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? Ah, o Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. Ah, o nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Ó, louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá, com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdá. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, o templo que teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos Céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor.
Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazã, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? O Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo.
E depois, logo em seguida, aos líderes de Zebulon e Nasdá. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Ó Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etílopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos Céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está nos céus. Ah, como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor. Salmo 68. Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que o odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como uma fumaça que se desaparece no ar. Os maus se acabam perto de Deus, assim como a cera se derrete quando chega perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na presença dele, e com muita alegria cantam hinos de louvor. Ó povo, cantem louvores a Deus, cantem hinos de louvores à sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montado das nuvens. O seu nome é Senhor Deus. Alegrem-se na sua presença. O Senhor Deus vive no seu santo templo. Ele cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar aonde eles possam viver, e soltam os prisioneiros para que eles possam viver livres e felizes. Mas aqueles que se revoltam contra ele, estes vão ter que morar em uma terra deserta. Ó Senhor Deus, quando conduzistes o teu povo, quando passastes pelo deserto, a terra toda tremeu, e o céu derramou chuvas por causa da vinda de Deus de Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu, Senhor, fizestes cair muita chuva e renovastes a terra cansada. O teu povo, Senhor, fez nesta terra o seu lar. Com tua bondade cuidastes dos pobres. O Senhor deu uma ordem, e muitas mulheres levaram esta notícia. Os reis e seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido retirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas cobertas como ouro puro. Por que no dia das batalhas alguns soldados ficaram nos currais das ovelhas? Quando Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Solimão. Como é alta a Serra de Bazar, uma serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte em que Deus decidiu morar? O Senhor Deus viverá ali eternamente. Com seus milhares e milhares de carros, o Senhor Deus veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor Deus subiu aos lugares mais altos, levando junto dele muitos prisioneiros.
Ele recebeu presentes, até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus Todo-Poderoso viverá ali. E louvado seja o nosso Senhor Deus, que dia a dia ajuda a carregar as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que insistem em permanecer em seus pecados. Deus, o nosso Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do monte Bazã. Eu os farei voltar das profundezas do mar, do sangue, para que vocês se banhem no sangue deles, e os seus cães possam lamber sangue à vontade. Deus, todos veem a sua marcha de vitória, o desfile de Deus, o meu Rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio, as moças tocando seus tamborins. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, a menor das tribos. Depois Judá com o seu grupo. E depois, logo em seguida, os líderes de Zebulon e Nasdar. Mostra o teu poder, meu Deus, o poder que tens usado a nosso favor, do teu templo em Jerusalém, o templo que teus servos trazem ofertas a ti, ó Senhor. Repreende o Egito, aquela fera. Deus, repreende as nações, a manada de touro e seus bezerros, até que elas se curvem e ofereçam as suas pratas. Espalha, Senhor, os povos que gostam de fazer guerra. Virão os embaixadores do Egito e os etíopes com as suas mãos levantadas. Vão orar e clamar a ti, ó Deus. Cantem hinos de louvor a Deus, povos de todas as nações. Cantem hinos de louvores ao Senhor. Cantem louvores ao Cavaleiro dos Céus. E escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a sua majestade, que está sobre o povo de Israel. A sua força está dos céus. Como Deus é maravilhoso lá do seu templo. O Deus de Israel dá força e poder a todo o seu povo. Louvem a Deus, o seu Senhor.